dar um susto no papai. É. Olha, isso que é férias, né? Pijama até essas horas. Você vai devagar, devagar, devagar. Tomando suco? Sozinha. Ó, olha pro copo. Isso. Devagarzinho. Você vai almoçar na sua mesinha? Não, vou segurar. Segurar o suco? Olha pro copinho. Isso. Dá um golinho. Devagar. Volta às aulas chegando e olha o que eu recebi da Bup Baby. Aqui, ó. Tudu! Olha só. Gente, eu amava comprar material escolar. Agora chegou minha vez de fazer isso de novo, só que pra Gigi. Me acabando. E a Bup Baby é importadora da Skip Hop aqui no Brasil. E olha o que temos aqui pra Gigi. Vamos lá. Olha, a lancheirinha, né, lanchbox, pra levar as comidinhas, que esse ano agora ela tem que levar lancheira pra escola. Garrafinha térmica, ai, agora que eu vi que tá escrito Gigi aqui. Garrafinha térmica de água e mochilinha. Olha que graça essa mochila de sorvete, muito fofa. É, gente, chegando em casa hoje, é triste quando você sobe na balança, o aplicativo pergunta, Leandro, é você? Acaba o ano, começa outro, e logo não termina. Olha lá, ó. Fala, Leandro, o que aconteceu aqui, né? Porta, gente, show. O problema foi esse forro aqui, ó. Aqui que deu ruim. O forro tava torto. Aí a porta começou a pegar um raspão um pouquinho. Aí, enfim, tentamos lixar, tirar uma diferença. Aí ficou bom até um certo tempo. Depois o forro cedeu mais. Resumo da ópera. Tive que abrir de novo. A gente abriu... De novo não, né? A gente abriu só pra fixar aquele trilho lá da porta pra correr, beleza. Aí agora a gente teve que abrir um pedação aqui do forro pra poder levantar ele, porque o forro aqui tava todo torto. Problema no teto. Meu Deus do céu, gente. Pois é, ó. O problema aqui parece que foi... Agora foi tudo resolvido. Gente, olha, vou te falar, viu? Demorou. Mas agora foi. Que beleza. A parte mais difícil, teoricamente, seria a parte da porta, tudo. Tá pronto, ó. Faz tempo. E aí o que enrolou todo o nosso escritório foi o queridíssimo forro. A gente tentou fazer de um jeito, não sei o que, ali pra não ter que cortar tudo de novo. Enfim, vocês viram aí, expliquei nas histórias anterior. Não rolou. E agora, até que enfim, deu certo. A gente tem que fechar essa daqui primeiro. Essa daqui. Aí, e essa daqui vem por baixo aqui, remontando no painel ripado. Perfeito. Aí, que maravilha, ó. Agora tudo zeradinho. Top, top. O problema foi aqui, ó. O maior problema que a gente teve foi aqui. O forro aqui, ele tava embaloado.
E aí quando eu abri essa porta, ela fechada, ela não pegava. Mas quando chega lá pra abrir, raspava aqui no meio. Aí agora tá zero bala. Tudo no esquema. Topzera. Agora é só limpar e começar a usar. Olha, nasceu, hein? Quase uma gestação aqui, porque demorou pra caramba pra liberar o escritório por conta do forro aqui. Gigi, você tá pilotando? Buzina aí, filho. Não tem? Tá andando de carrinho? Oi, gente, bom dia. Ontem fotografamos mais um lançamento de Line na Secrets, o lançamento que eu tô mais ansiosa pra esse ano, que é muito, muito, muito especial, daqui a alguns meses, tá? E agora, já treinei, estou tomando aqui meu shake pós-treino, eu postei outro dia fazendo, muita gente perguntou o que eu coloco. Coloco leite, aí perguntaram se eu uso leite vegetal. Às vezes, quando eu tô inspirada, eu compro leite vegetal, mas eu não amo, assim. Eu prefiro leite de vaca, eu uso semidesnatado e é o único momento do meu dia que eu tomo. Eu não tenho nenhum problema com lactose, então tudo certo. Banana, um scoop de whey de chocolate e creatina. E sério, fica muito gostoso, fica muito bom. Parece um milkshake. Milkshake é de força a barra, mas... ai, muito bom. Bom dia, bom dia, amores de mami! Terça-feira! Tô aqui, ó, focada. Pouco peso, por enquanto só tô conseguindo carregar uma mala de mão. Mas eu vou chegar na mala grande. Que quem tira a mala da esteira pra mim é o papi. Mas, ó, eu tô na mala de mão, mas que eu vou chegar na mala grande eu vou. Vocês vão ver. Eu tenho mais força na perna do que no braço. Vamos ver. Parece leve, mas quando você tá no 5, 6, 7, começa a ficar. Vocês não têm noção. Bom dia. Quando você sabe que você, que seu marido é uma boa pessoa. Quando ele compra um pacote de 5 quilos de ração para alimentar pássaros que vivem na natureza. E eles não saem daqui, né, amor? Cheio de pássaros no meu quintal. E ó, ele compra uma que é seleta de sabores, cheirosa, cheia, para vários pássaros, sabe? E ela é cheirosa, ela cheira a frutas. Ó. Quando você sabe que seu marido é do bem. Precisa fazer isso mesmo. Eu tô aqui, ó, tomando meus remédios matinais. Um dos remédios que eu tomo é Motilex. Eu tomo Motilex desde que o meu doutor indicou. Depois eu fiz uma publi dele. E tava falando pro papo que meus ossos estão... Estalando. Meus ossos fazem tlec, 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 tlec. O que que você disse? É que nem pão velho. Quando fica velho, começa a... Durece. Isso é o amor, isso é a maturidade, isso é relacionamento de 46 anos. Amor, 46 anos. Esse exemplo não é só pra você, não, pra mim também. Estamos nos estragando junto, né, amor? É isso aí. Bom, não sei como são vocês quando o ano começa e você tem as metas e as metas fluem no começo do ano, né, bem? A gente tá indo aonde? No dentista. Então, hoje eu tenho dentista, amanhã a vovó tem dentista, amanhã eu tenho meu mastologista. E assim a gente começa o ano colocando a vida em dia. Comecei a fazer inglês de novo, estou tentando um outro método de inglês com PNL, que depois eu conto pra vocês se deu certo. Não tenho conversação nesse método por enquanto, mas eu vou começar de novo a estudar lá do The Books on the Table pra eu rememorizar tudo pra depois eu fazer uma aula de conversação. A minha meta com o inglês é ser fluente, falar como um nativo e assistir
vídeos e séries, filmes e séries em inglês e entender tudo. Não quero entender 80%, 70%, quero entender tudo. Então, eu estou estudando nesse método de programação, com programação neurolinguística. Porque como eu sou antiga, né? Eu estudei na cultura inglesa, eu estudei no IASG, que nem existe mais. Depois eu estudei na cultura inglesa por muitos anos, mas eu não falo, eu não... Por mais que eu fale que eu não tenha vergonha, eu não tenho uma boa pronúncia. O meu português atrapalha a minha pronúncia. Eu falo com uma pronúncia que nem português, sabe? E é isso que eu não quero. Eu quero falar direito, eu quero falar igual um britânico. Então bora lá, depois eu conto pra vocês. Já cometi a primeira gafe de agenda do ano. Fui no dentista no dia errado. Fomos no dentista, ficamos na recepção esperando. Aí a moça falou assim: você tem certeza que é hoje? Porque o doutor não atrasa. Eu, é dia 17. Ai meu Deus, por que eu sempre faço isso? Bem, eu vou passar a agenda pra você esse ano. A agenda está contigo, tá bom? Pronto. Bom dia, boa tarde, amores de mãe. Hoje eu vim pra São Paulo porque a vovó engoliu um dente. E aí a gente veio no dentista dela pra repor. Tô aqui, ó, esperando o dente dela ficar pronto. Ainda vou no médico também pra voltar pra, pra voltar pra casa. Tô aqui com a Gigi. Gigi, vem aqui tirar foto com a vovó. Da vovó, vem tirar foto da vovó. Ela tem uma câmera e ela gosta de tirar foto, coisa mais fofa. Deixa eu ver seu Mickey. Você quer ver Mickey? Põe Mickey, vó, mamãe. Mostra, mostra pra mim o seu casalzinho de Mickey, olha que bonitinho. Mostra seus Mickey. Oh, olha que bonitinho que eu tô aqui com a... É sua? Ai, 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 socorro! Socorro, socorro! Eu vou pôr, tá bom? Vamos pôr Mickey. Tô aqui, ó. Tinha gostado, era bom. Cheguei aqui, ó. Na casa da Gigi. E ela tá como? Correndo atrás de quem? Da Mora. Nem falou oi pra nós. Olha só. Oi, Gigi. Cadê a Mora?